chegando traz uma ampla variedade de equipamentos de série e opcionais. Sua perfeita dirigibilidade e tão comportamento ágil de um carro de passeio. Desenvolvidos especialmente para o carro, o entre-eixos e as suspensões traseiras geram um grande conforto na direção. Thank you.
da lei da gravidade, caminhando agora por fora do ventre. Quero ouvir agora todo mundo nas palmas, no ritmo da música, assim.
pesado, peguei, olha só, tá aqui, ó. Agora sim. Vamos agora ao grande concerto. Aqui está. Shout out, and I hope.
todo verde de seu novo com a bolsa de seus erros. A toda altura da loja. Yeah.
da Lelê Mag Swine. Essa manobra que vocês irão presenciar agora, manobras somente vistas no programa de televisão, como Dominando Rossão, Toquinho Legal e Fantástico. Vocês irão presenciar agora o incrível salto mortal com bicicleta. Para essa apresentação, Dani BMX Rider. Pedimos para as pessoas que tiverem sentado próximo ao corredor e não saem de seus lugares, para não realizar essa manobra, ele tem que atingir a velocidade de 30 km por hora. Com essa manobra, ele conseguiu ganhar o título de campeão norte-americano. Perfeito!